Achei que poderia salvar o mundo. Agora olhe para ele. E mais um ataque terrorista envolvendo aprimorados. 251 pessoas a bordo do voo 451 da Sister Line foram mortas quando um passageiro aprimorado invadiu a cabine do avião e matou brutalmente a tripulação. Detalhes recuperados da caixa preta sugerem que o homem possa ter sofrido flashbacks do incidente dos aprimorados. Aquele dia horrível há 2 anos, no qual os aprimorados do mundo todo realizaram uma matança e causaram a maior perda de vidas da história recente. Às vezes, precisa se desapegar e aceitar o que se tornou. Não tá ficando doidão pra cima da gente, né? Primado. Bom, se eu ficar, McCready, eu garanto que vai ser uma surpresa. Agente Jensen, será que vamos ter algum problema? Não, senhor. Não há motivo pra pensar que teria. Ótimo, porque você é o único agente aprimorado desta equipe e eu pretendo fazer bom uso de você. Escutem todos. Temos uma tempestade de areia vindo nos pegar e não podemos cometer erros. Estamos atrás de um traficante de armas chamado Shepard. Ele é ex-Bell Tower, um dos comandantes das forças especiais que desapareceram durante o incidente. Ele saiu do esconderijo? Não pode ser coisa boa. Não é. Está roubando armas e aprimoramentos militares e vendendo a terroristas. Este é Aaron Singh, o agente infiltrado que atraiu Shepard para fora do esconderijo. É o melhor da Interpol. Por 3 anos, ele deu duro para se aproximar dos Jin, um cartel de tráfico iraquiano que infectou o Hemisfério Oeste como uma praga. Na semana passada, nosso traficante de armas mandou uma mensagem aos Jin oferecendo uma porrada de itens do mercado negro baratinho. Eles mandaram o Singh cuidar da compra. Eles não vão gostar quando a Interpol interromper a festa. O disfarce do Singh é assim tão bom? Por enquanto é. Precisamos que continue assim. É aqui que vai ser a negociação, em um hotel inacabado que foi abandonado desde o incidente. Mas ele não é nada bonito por dentro. Deixa eu adivinhar. A maioria dos trabalhadores tinha aprimoramentos industriais. Aí, surtaram durante o incidente e as coisas ficaram densas rapidinho. E ninguém, exceto por uns drogados sem teto, entrou naquele lugar desde então. Então qual é o plano, diretor? O Singh vai encontrar o Shepard no térreo, dentro do átrio principal do hotel. Ele enviou o grosso do grupo dos Jin para a cobertura para ter o terreno alto. Quero a equipe do McCready posicionada, mirando no átrio para prendê-lo. Jensen, você vai sozinho, vindo do telhado. Meu objetivo? Impedir que os Jin venham para a festa. Até onde a gente sabe, só um caminho conecta o átrio ao andar da cobertura. Tem um fosso de elevador aqui. Quero que bloqueie o acesso. Tudo bem. Só me solte. Você planeja usar só os seus aprimoramentos nisso aqui? Eu recomendaria levar algum equipamento, por via das dúvidas. Não vou deixar minha retaguarda exposta. Me dê algo letal. A escolha é sua, mas o Singh está disfarçado nisso. Não se esqueçam de verificar a porra da mira. E o alcance? Tem muitos espaços abertos e tetos altos ali. Mas também tem um monte de salas apertadas. Então seria uma merda mesmo. Não estou querendo cair no braço com ninguém lá. Me dê algo com alcance. A escolha é sua. Menos chances de ser visto e comprometer o Singh. Mais uma coisa, Jensen. O Singh disse que os Jin estão usando uma espécie de dispositivo Wi-Fi para ampliar as comunicações. Ele tem mais chances de manter o disfarce se você o desativar. Vou ficar de olho nisso, mas não estamos com pressa? Você disse que tem uma tempestade de areia vindo. Tem. E recebemos as informações da missão de última hora. Então, estamos correndo um pouco. Se for o caso, a sua prioridade máxima é manter os Jin fora do átrio.
Entendido. É hora de deixar de lado os pensamentos felizes, senhores. Estamos chegando ao prédio-alvo. Você primeiro, Jensen. Vamos nessa. Líder da força-tarefa, aqui é o líder Faca. Ative os drives silenciadores e desça para 1-5. Líder, aqui é Jensen. Estou no telhado. Entendido. Vá para o prédio. O caminho de acesso que precisa bloquear está no fim das coberturas. E não se esqueça que o caminho direto pode não ser o mais fácil. Entendido. McCready vai informar quando a equipe botar os pés no chão. Câmbio, desligo. Jensen, estamos em solo avançando pro fogão até... Ah, porra! O que foi? Os Jean botaram os geradores pra funcionar. Vamos ter que hackear os acessos. Você vai gostar, McCready. Eles têm cores e formas. Só se lembre que vermelho é ruim. Vai se fuder. Malditos invasores. Acho que foi o último. Vou fazer outra varredura da área só por garantir. Ah!
Shut up! Jensen, Mac, escutem. O Doppler mostrou que a tempestade está vindo rápido. Vai ser grande e vai chegar com tudo. Odeio a porra do deserto. Confirmação visual? Sim. O tempo não é nosso aliado. Entendido. Entendido. فاضية مأمنة أول معليش ما كنتش سامع أنت شفته كمان؟ رحت فين؟ Jensen,
Qual é a situação? Abrindo caminho até as coberturas. Lembre-se de ficar de olho no amplificador de sinal dos Jin. Se puder, desative-o. Entendido. Ficando mais difícil respirar aqui. O amplificador está online. Ótimo. Mal pude ouvir eles lá embaixo. Certo. Fique de olhos abertos. Vou ver se encontro alguma coisa. Aqui com Terraltone. Vamos dar uma volta. Queria نخلص الحوار ده قبل. Escuta todo mundo. O Cheng hackeou o sinal de rádio dos Jin, verificando a conexão agora. Vamos ouvir o Sing a qualquer momento. Khalil, el raja اللي هيبقى علينا الحاجات جايه كمان شويه. روح قول لبقية الناس ان انا هعصلكم وخليكم يعني منتظرين. Conexão limpa. Na escuta. Ótimo. Vou reconectar a gente quando a negociação começar. Desativei o amplificador de sinal dos Jin. Deve ficar mais difícil para eles escutarem a negociação. Bom trabalho. Com sorte, o disfarce do Sing vai continuar intacto depois disso. Entendido. Avançando para o alvo primário. Continua. Vamos resolver isso.
Jensen, estamos no átrio, nos posicionando no terraço. Qual a sua situação por aí? Em movimento. Se apressa, porra. O helicóptero inimigo está chegando e a tempestade também. Já desativou o amplificador de sinal? Afirmativo, um amplificador frito. Então, o homem de lata tem um coração mesmo. É assim que se cuida da equipe. Câmbio. Jensen, caminho de acesso à cobertura segurado. De não ser um problema. Câmbio. Entendido. É, tava na hora. Helicóptero inimigo avistado. Muito bem, equipe. Assumir posição e aguardar. Strike 1, em posição. Strike 2, em posição. Strike 3, pronto. Strike 4, em posição e aguardando, chefe. Olhos atentos, armas destravadas, pessoal. É mesmo, baba-ovo. Para de falar merda, Halliday. Cala a boca, vocês dois. 5 em posição. Todo mundo atento. O Sing está de olho no comprador. Conectando agora. O alvo está no AO. Lembre-se, Sing está lá embaixo. Cuidado com o fogo. Você tem coragem, Sing. Executar uma compra com uma tempestade de areia? Não posso levar o crédito pela natureza? Pode me chamar de Shepard. Que bíblico. Essas são as armas? Os aprimoramentos estão mais difíceis de conseguir. As armas estão no helicóptero. Me mostra o dinheiro logo e vamos... Mas que... Foi invadida. Shepard está morto. Quê? Quem foi? O que está acontecendo lá? Miller, não são os Jin. Repito, não são os Jin. Estão atrás das armas. Abrir fogo! Abrir fogo! Atire à vontade! Fogo nele! Estou correndo pelo helicóptero. Tem isla, mira. Negativo, negativo. Estamos sob fogo pesado aqui. Não podemos deixar o helicóptero decolar, Jensen. Deixa comigo. Isso é ruim! Estão se aproximando! Vamos perder o Sim, Jensen! Não consigo! Vou cruzar ele! Jensen, essa tempestade pode ter conseguido um tempo pra gente, mas você precisa desativar o helicóptero. Entendido. Miller, helicóptero no solo, repito. Jensen, o piloto! De nada, primado. Merda. Sob controle humano, disponível a todos. Nos fundiremos as máquinas.
com computadores. Isso acabar, os Illuminati não vão poder controlar pessoas como você, como tinham planejado. Cenas de terror nas ruas de Detroit. A loucura se apoderou de portadores de aprimoramentos mecânicos. Xangai, Los Angeles, Ankara, Dubai. As pessoas estão morrendo lá fora, milhões delas. A busca por sobreviventes em Pache foi reduzida a uma missão de resgate. A República Tcheca lidera uma lista crescente de países que querem realocar seus cidadãos aprimorados. É um mundo novo, Adam, que tem medo de gente como nós. Levados de ônibus para distritos segregados, nós arrepimos e fechou as portas. Você não achou que iria terminar com um incidente, né? Somos as vítimas. Isso é uma retaliação por uma tragédia que não pudemos controlar. Eles controlam as notícias. Sepultam a verdade com desinformação. Detonações múltiplas. Parece que resgate bomba. Contra-ataque terrorista. Dessa vez em uma delegacia. O Conselho de Segurança da ONU incumbiu a nova equipe de inteligência e resposta anti-terrorista terá de Força Tarefa 29. Agente Jensen. Não vou deixar que aconteça de novo. Quantos eventos em Dubai nos custaram? Eles sabiam dos riscos. Quantos a gente perdeu? Todos. A tempestade de areia não ajudou. A missão foi um sucesso. Obviamente, sua escala de sucesso é generosa. Contudo, a natureza errática do ataque pode nos beneficiar. A Interpol ficará confusa por semanas e com nossa contínua orientação, as pessoas vão acabar mudando de opinião. Afinal, viemos para ficar. Isso nunca mudou. Você acha? Será que é preciso lembrá-lo do quanto a gente se desviou do caminho? O incidente dos aprimorados causou um cisma na sociedade. As coisas estão piores do que projetamos e ficando mais instáveis a cada dia. Isso não será tolerado. Para garantir o sucesso do nosso ideal, os elementos perturbadores devem ser extraídos. Ninguém aqui discorda de você. Mas me deixe voar até Nova York e irei avaliar a situação pessoalmente. Talvez a gente já tenha os votos que precisamos para assegurar a aprovação da lei de restauração humana. Muito bem. Stanton, acompanho. Precisamos fazer pressão política e financeira para calar a todos que se opuserem. Prossiga. Elizabeth, vou contatá-lo mais tarde. Isso não vai dar certo, Lucius. Mesmo com o dinheiro de Dell. Você sabe o que Rand encontrará em Nova York? Homens fracos e ineficientes. E como Nathaniel Brown ainda é um fator desconhecido... É claro. É por isso que estamos prosseguindo com nossa estratégia alternativa. Você já prometeu muitas coisas no passado, Bate. É sua chance de cumpri-las. Tudo está no lugar. Podemos iniciar quando você desejar. O quão seguras são as comunicações, Bob? Janus parece ter olhos por tudo hoje em dia. Ele e seu coletivo, Jagannatha... Janus não será problema. Eu tomei providências. Dubai estabeleceu os alicerces. Agora é hora de chamar a atenção de todos. Paige, ative a célula dormente. Konečná stanice, Růžičkovo nádraží. Příjezd za 5 minut.
Miller, é o Jensen. Estou saindo do trem agora. Entendido. Vamos conversar quando você chegar. Está vindo direto para o escritório? A menos que tenha problema no ponto de controle. Seus papéis devem estar em ordem, então só fique na sua. Câmbio desligo. Desligar. Deve estar tudo em ordem. Não, temo que não esteja. Quê? Como assim os documentos são inválidos? Você acabou de deixar minha mulher passar. Eu? Curro. O que foi? Desculpe. Droga. Curva! Seu latão maldito! Por que não olha por onde anda? Aqui, deixa eu te ajudar com isso, senhora. Por favor, senhora, é sério? Poderia ter dito docinho. Recebeu a minha mensagem sobre Dubai? Sim. Fico feliz que esteja bem, Adam. Aquela emboscada pareceu bem ruim. Não foi o esperado, isso é certo. Alguma ideia de quem tenha sido? Tenho certeza que a Força-Tarefa vai descobrir algo. E que não vai ser o que o coletivo Jaganata descobriu. Mas é meio estranho, não acha? A Interpol envia sua equipe, a equipe de Praga, para Dubai em primeiro lugar? O Miller disse que estavam enrolados. Informações de última hora. Éramos a única equipe disponível. É, bom, isso é mentira. Melhor ir andando. Agora! O coletivo tem ficado de olho em todas as divisões da Força-Tarefa desde que te colocamos em uma delas. Eles têm uma equipe em Oman, poderiam ter estado lá bem antes do que vocês. Então por que nos enviaram? Não sei. É isso? Se a Força-Tarefa for uma fachada Illuminati, como todos suspeitamos, não faz sentido enviá-la para uma emboscada. A menos que queiram que a nossa equipe veja algo, oficialmente. Ao governo, si prefta-se papiri. Si prefta-se papiri na inspecção. Não faça um escândalo, Adam. Nem pensaria nisso, Alex. Desastavuissai! Eu juro que só piorou aqui nos últimos dias. Todo mundo está se cuidando, apavorados que aprimorados como nós ataquem novamente. Alguém provavelmente vai. Trate as pessoas como animais por tempo suficiente, eles vão começar a agir como tal. Você diz isso como se não pudéssemos impedir isso. Já tentei há 2 anos. Não deu muito certo. Então o quê? Tá dizendo que devemos desistir? Deixar o ódio e o preconceito tomar em conta? Pro inferno com isso. Estou dizendo que só posso ir atrás de inimigos que posso ver, Alex. Os homens que causaram isso tudo, os verdadeiros detentores do poder, eles é que eu preciso deter. Eu sei, você, eu, o coletivo Jaganata, estamos todos tentando impedi-los. Mas não quer dizer fazer vista grossa pra... Me ajude a encontrá-los. Volte para a frente. Ok, espera aqui, na fila. Espere, apresente os documentos. Se comporta, latão! Eu não acredito que tá fazendo isso! Você que pediu isso! Tira sua mão daí! Torne isso mais difícil do que precisa ser! Gostou? Detesto essa cidade! Vamos! Se tiver razão sobre Dubai, sobre os Illuminati, precisando que a sua equipe seja testemunha, então precisamos descobrir o motivo. Quem te deu as ordens de mobilização? Foi o Miller. Mas deve ter vindo de algum escalão acima. Não quer dizer que ele não está por dentro. Já ouviu falar da SNN? A subnet neural, claro. A TF-29 os diretores a usam para planejar operações e se comunicar em particular no ciberespaço. O que é isso? Chip de sussurro. Dispositivo de escuta sob medida. Janus o projetou para caber na placa-mãe da SNN. Ah, Janus, o elusivo, líder dos raptivistas. Algum dia vou conhecer o cara? Um dia, talvez. Agora você precisa se concentrar no Miller e encontrar o jeito de acessar a placa-mãe da SM. Alex, está
bem? Sim. Sim. Vamos embora daqui. Ouviu isso? Vou dar uma olhada. Ok. Tenha cuidado. Vamos conversar. Interface ligar. Merda. Alex, é o Adam. Ei, que voz de merda. Como está se sentindo? Um pouco doído, mas vou ficar bem. Você está bem? Ah, sim, sim, estou bem. Já passei coisas piores. Deus, que merda pensar assim, ah. Escuta, Alex, meus sistemas estão surtando um pouco. Preciso dar uma olhada nisso, mas se quiser se encontrar ou... O quê? Não, não, não. Eu tô bem, cara. Você se cuida aí. A garota aqui é dura na queda. Me liga quando estiver útil de novo, tá? Tá bom. Eu ligo. Até mais.